Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu me chamo Gabriel e tá na hora da nostalgia. E no vídeo de hoje eu vou abrir essa coleção premium do Dialga, forma origem, que é do V-Astro, tá? Vem com essas duas cartas promocionais aqui, uma carta jumbo e 8 pacotinhos. Vai ser Forças Temporais, Prenda Paradoxal e também Evoluções em Pau Ideia, tá? Vou abrir essa box aqui. Se a gente não pegar nada dessa box aqui dos boosters, eu trouxe mais dois boosters de Coroa Estelar para abrir no final. Mas isso se a gente não pegar nada nesses 8 pacotinhos, tá? Tirei aqui as duas cartas promocionais desse produto. Dialga na forma Origem, ela V, né? E Dialga na forma Origem também, mas só que essa daqui é V-Astro. As duas em perfeito estado, dessa vez eu consegui tirar da forma certa, tá? São duas cartas bem bonitas, vou guardar elas na minha coleção e vamos deixar elas de lado aqui. Nessa box também veio um botãozinho desse V-Astro, mas ele é de papelão, tá? Não é ele de acrílico. E eu vou tirar esses 8 boosters que tem aqui dentro da caixa. Evoluções em Paldeia vai ser o último. Venda Paradoxal vai ser o penúltimo. E a gente vai começar abrindo essas de Forças Temporais aqui. Tirei a carta jumbo, veio igual a V-Astro normal, né? Ela só é maior do que as outras. Vou deixar ela aqui de lado para colocar na minha coleção também. Tirei aqui os boosters. Vamos abrir um booster de cada vez. E vamos agora abrir os pacotinhos. Vamos lá, Forças Temporais. Vamos ver se dessa vez a gente tira alguma carta ultra rara. Se você não assistiu o último vídeo, eu vou colocar aqui no card, tá? E vamos lá. E reverse foil normal, energia básica e código pra vocês. Mais um Força Temporal. É o pacote que mais vem nessa box, tá? São 4 pacotes de Forças Temporais. Maule, Paineco, Medit, Liderança do Explorador, Foil Normal, código para vocês. Vamos pegar o penúltimo pacotinho de Forças Temporais. Dirling, Pidove, Boltund, Wiglet e uma Reverse Foil Normal. Pensei que fosse uma carta ultra rara, mas não foi dessa vez. Último pacotinho de Forças Temporais, vamos ver se a gente tem sorte nesse. Normalmente nessas boxes não vem mesmo muitas ultra raras, porque esse produto é mais vendido por conta das cartas promocionais, mas se você achar uma carta ultra rara, com certeza vai adicionar algo a mais a esse produto, né? Pegamos uma aí foil, ela veio, pensei que essa daqui fosse a reverse foil na verdade, mas veio a outra reverse foil aqui no final. Conto pra vocês. Vamos agora começar com força, com Fenda Paradoxal. Vamos lá. Gible, Colete de Desafio, Máquina de Evolução, mais uma reverse foil. Código para vocês. Eu acho que eu vou ter que abrir os dois boosters de Coroa Estelar. Então, se você quer ver o que eu tô tirando nesses dois boosters de Coroa Estelar, fica até o final do vídeo, tá? Vamos lá, Tatsugiri, Melia, código para vocês. Começamos agora com Evoluções em Paldeia. Não tiramos nada nos outros pacotinhos. Vamos ver se vai ser Evoluções em Paldeia que isso vai mudar. Vamos lá, Azumarill, uma foil normal, código para vocês. E Last Pack Magic. Last Pack Magic de Evoluções em Paldeia. Vamos ver se isso muda. Mas vamos lá. Mareu, Larvitar, Deino, Heracross, Kiloapel. E realmente, não veio nada nessa box. Vamos ter que abrir aqui os dois boosters de Coroa Estelar e ver se a gente vai tirar alguma coisa. Tirei a embalagem dos dois boosters. Vamos abrir eles aqui agora pra gente ver e descobrir se alguma ultra rara vem. Vamos lá, Froakie, Frogadier, veio
Frouk, Frogadia, mais um Frogadia e um Lucario EX. Então, uma regular EX aí, pegamos a nossa primeira ultra rara do vídeo e agora o Last Pack Magic, tá? Vamos ver aí se a gente consegue tirar mais alguma ultra rara. Vamos lá, Salandit, Tarsilia, e não foi dessa vez, né? Mas tá bom, peguei boosters individuais, já temos aí duas ultra raras nesses boosters individuais, e uma delas é esse Lucario EX. E o vídeo já vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreva no meu canal, assista um desses dois vídeos que eu coloquei aqui pra vocês, e até o próximo vídeo.